Muito bem, estamos aqui com o seu Ayrton Grave, que há poucos instantes comandou aqui um belo espetáculo na Avenida do Turismo, mostrando Teutônia e principalmente não, a cultura germânica. E aí, seu Ayrton, conte um pouco para nós como foi essa sensação e também por ter tocado junto aqui, né, o convidado especial, o secretário Leonardo Gonçalves, o secretário de Turismo, Rodrigo Parisotto. Olha, em primeiro lugar, a gente agradece pelo convite feito pela Prefeitura de Teutônia, através da Secretaria de Cultura, e também aqui pela parte da Cláudia, em nós prestigiar, em divulgar a nossa banda alemã. Nós temos a Orquestra de Teutônia, mas essa aqui é a banda tradicional alemã, referenciando músicas alemãs, italianas, dessa região de Baile de Chope, Baile de Kerp. E foi um prazer muito grande participarmos, ele participarmos com nós e nós com ele, com o secretário de Cultura, o Rodrigo, né? Isso aí, de Bento Gonçalves. E a gente fica muito agradecido por vocês da Rádio Independente, do Grupo Independente, estar aqui e divulgando esse nosso trabalho da nossa banda alemã, a banda alemã de Teutônia. Teutônia é conhecida pela cidade dos corais, capital dos corais, cidade que canta e encanta, mas Teutônia tem muita tradição em música. E principalmente também, não só na orquestra de Teutônia, mas na música alemã. Essa música alemã que são as origens da criação do município de Teutônia. Assim que nós crescemos tocando nas festas, tocando kerpe, tocando baile de chope e animando essas festas que nem hoje. E tudo que vocês fizeram, né, nós vamos mostrar na sequência nos vídeos aqui pelo Grupo Independente. Obrigado, Ayrton Grave, Teutônia, então, aqui para o Grupo Independente, o repórter Alício de Assunção.